Após 5 minutos, 2 das vítimas terão morrido pela inalação das chamas. São necessários mais 10 minutos para que a pessoa no anel de fogo morra devido às queimaduras de 3º grau em todo o seu corpo. A temperatura naquele fogo está em torno de 60 graus há alguns minutos. A pessoa estaria sofrendo queimaduras por todo o corpo porque o fogo a está cercando. As chamas não chegaram a tocá-la, mas o calor intenso do fogo terá provocado grandes queimaduras. Após 15 minutos, todas as vítimas teriam morrido, mas as causas da morte variaram. Sabemos que nas estacas 1 e 2, o fogo atacaria as pessoas amarradas àquela estaca pela inalação de chamas, enquanto na terceira estaca, o calor irradiado teria sido a causa de sua morte. Portanto, a análise moderna mostrou pela primeira vez o que realmente causava a morte das vítimas na estaca. Essa descoberta pode lançar uma nova luz sobre a morte do reverendo John Cooper.